som. Boa noite a todos. Com grande alegria eu estou aqui essa noite, junto com todos vocês, para fazer uma homenagem às artistas que fizeram, protagonizaram, lutaram por seus direitos na década de 70, num período da ditadura. Por essas mulheres que lutaram por seus direitos, pelo seu lugar na história, na música, na arte, na cultura. Trajetórias.